faltaram a aula de soletrar e esqueceram como soletra a educação, meu amigo. Unidade, Unipampa, 10 anos. Não, da hipocrisia. Não trouxeram. Atualmente, com a oferta de mais de 60 cursos de graduação, incluindo os novíssimos cursos de Medicina em Uruguaiana e Direito Santana do Livramento, e especificamente de vários cursos de pós-graduação nos 10 campi da Unipampa, observa-se uma redução drástica do êxodo da parcela da população jovem, além da contribuição fundamental das pesquisas e projetos de extensão para o desenvolvimento regional, aliada a...